E nós anunciamos aqui no Notícia da Manhã, na semana passada, que o fim de semana seria de operação contra o excesso de barulho noturno e também com ações preventivas de segurança. Esse trabalho resultou, viu, no fechamento de bares, a apreensão de dezenas de veículos, celulares roubados, armas e 15 pessoas foram presas em flagrante. Vamos falar com a Gorete Santos, então, para trazer para a gente um balanço dessa operação, que ela tem vários vieses, né? Ela tem várias ações no meio desse trabalho, inclusive até com helicóptero, né? Com a policiamento aéreo, né, Gorete? Exatamente, Aline. Todo o aparato, né, da segurança foi utilizado nessa operação, a Operação Silêncio e Paz, que foi realizada durante o final de semana nas várias regiões daqui da capital, e é um trabalho que deve se estender. Na verdade, foi só uma primeira ação com esse resultado que você já trouxe aí para a gente, né, apreensão de várias armas, de veículos, de aparelhos celulares, além do fechamento de bares também, e 15 pessoas presas em flagrante. A gente vai conversar agora com o superintendente de operações integradas da Secretaria de Segurança Pública, delegado Matheus Anata, estava participando desse trabalho, trazendo mais informações para a gente, com bastante êxito já essa primeira ação, que deve ter uma continuidade sempre assim em todas as regiões da cidade, deve se estender também para o interior, delegado. Bom dia. Bom dia, Aline, bom dia, Gorete, a todos os telespectadores do programa. Essa operação foi dada o start na sexta-feira, uma operação integrada com várias forças de segurança, entre elas a Polícia Civil, Polícia Militar e Polícia também, o Corpo de Bombeiros, entre alguns órgãos, também alguns órgãos administrativos, tanto estadual e municipal. O nosso DEPOC também participou, que é a nossa perícia, né? Operação que visa fiscalizar os bares e restaurantes, principalmente com relação à poluição sonora. Tivemos várias prisões em flagrante, na sexta, no sábado e no domingo. Conseguimos apreender mais de 10 armas de fogo, apreendemos mais de 50 celulares com restrição, conseguimos também recuperar várias motocicletas, além de fazer prisões em flagrantes pelo crime de poluição sonora, conseguimos também apreender drogas e fazer flagrante pelo crime de embriaguez ao volante. Operação um grande sucesso, que tem tido grandes efeitos na prática, tanto é verdade que, em virtude do reflexo dessa operação, estamos há 48 horas sem homicídio aqui na cidade de Teresina. A poluição sonora foi a motivação do fechamento desses bares? Sim, um dos motivos da interdição desses bares, além da poluição sonora, foi também a falta de alvará. Importante frisar que a poluição sonora, 70% das ocorrências que são acionadas no nosso Copom 190, e por isso que o nosso secretário de Segurança Pública pediu para que nós fizéssemos essa operação, e ela vai se estender até o final do mês de dezembro. E também vamos levar essa operação para todo o interior do estado. O senhor falou que nós estamos há 48 horas sem homicídio, felizmente, né? Mas na sexta-feira houve um no São Joaquim, a morte de um garçom. Houve também uma tentativa aqui na zona leste da capital, inclusive de um músico, né? Um cantor que foi baleado durante um conflito no trânsito. Você já tem mais informações acerca desses dois episódios, desses dois crimes, delegado? Na sexta-feira tivemos esses dois episódios mesmo. A perícia foi enviada para fazer os primeiros levantamentos, né, colher as imagens de segurança. Hoje devemos dar início às investigações, né, tanto a DHPP como também a seccional da área, para colher informações e tentar esclarecer a autoria tanto do homicídio como da tentativa de homicídio que ocorreram na sexta-feira. Voltando a essa questão da operação que incide tanto contra a poluição sonora, mas que acaba também embarcando uma série de outros crimes aqui na capital, a população também pode ajudar, né? A população é parceira nesse trabalho de denúncia e tudo. Como que a população pode, inclusive, se antecipar, já que essas operações elas devem ser feitas sempre nos finais de semana? A população ela pode estar mandando as denúncias pelo 190 da Polícia Militar e também entrando no site da Polícia Civil, que é o www.pc.pi.gov.br,
www.denuncia.gov.br e lá existe uma aba de denúncias anônimas onde pode estar enviando essas denúncias. É fundamental que a população nos ajude a combater a poluição sonora, porque o cidadão piauense ele deve respeitar o direito ao sossego, o direito à paz e o direito de dormir dos nossos cidadãos. Nesse momento, já há uma previsão de expansão desse trabalho para o interior do estado? Sim, na próxima semana devemos ter essa expansão para o interior do estado, principalmente para cidades maiores, como por exemplo Picos, Floriano, Parnaíba e Corrente. Né? Na próxima semana ainda vamos dar continuidade a essa operação aqui em Teresina. Muito obrigada, delegado Matheus Zanata, trazendo o resultado dessa primeira ação aqui na capital, Aline, né? 15 pessoas presas em flagrante, vários veículos apreendidos, armas também, aparelho celular e bares fechados. Aline.